10 anos, vou dar um Diga. tempinho sem beber, vamos parar aqui um pouco. Beber, tá doido? Esse negócio tá bebendo uma atrás da outra, faz um mal danado. Passar um tempinho aqui sem beber, vou dar um tempo. Já passou 5 minutos já, 10 anos, que a gente tá conversando aqui já. Já tem uns 5 minutos. Mais de 5 minutos já. Homem, pô, bora tomar uma, já passei tempo demais, nunca passei 5 minutos sem beber, tá doido? E o nome dela é Heineken, já coloquei ela no freezer. Daqui a pouco tá gelada, eu vou beber com 10 anos.